não é minha, essa terra não é sua, ela é de quem chegou primeiro, ela é de quem já tava, essa terra não é minha, essa terra não é sua, ela é de quem chegou primeiro, ela é de quem já tá. Se essa vida não me matar, tamborim, se essa terra não me comer, tamborim, ai, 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 tamborim, para o ano eu voltarei, tamborim, adeus, adeus, aí eu vim de Angola, eu vou embora, esses olhos que estão me olhando, os ouvidos que estão me escutando, se fala mal dessa festa, vou sair daqui chorando, adeus, adeus, eu já vou embora, ai, ai. Fica aí com Deus e Nossa Senhora. Adeus, povo bom, adeus, adeus que eu já vou embora. Pelas águas do mar eu vim, pelas águas do mar eu vou embora. O amor de marinheiro é amor de meia hora, de meia hora, de meia hora. O navio tá no porto, adeus, marinheiro, vai embora, vai embora, vai embora. Eu selei, selei, meu cavalo selei. Selei, selei, o meu cavalo selei, eu vou embora para Luanda, meu cavalo selei, eu vou embora para Luanda, meu cavalo selei. Ai, yeah!
Terceira Unidade Federal de Ouro Preto, FOP, a Prefeitura de Ouro Preto, a nossa gratidão. Aos profissionais do audiovisual, realizadores, produtores, gênios incansáveis, talentos de memoráveis obras, aos curadores, equipes de trabalho, pela competência e dedicação. Aos moradores de Ouro Preto, pela acolhida. Ao público, razão e inspiração que nos faz mover em novos desafios. Obrigado por fazerem parte da nossa história. Ao nosso querido homenageado, Tony Tornado, obrigado por você existir. O patrimônio torna-se vivo. Começou a contar as suas histórias, a tornar evidente os seus pontos de vista. É minha força, minha energia.
que vem de longe pra nos fazer companhia. Que a gente vai fazendo isso porque eu vim nessa terra. Não é porque tem espaço, eu vim nessa terra pra fazer isso. Do Festival de Cinema de Ouro Preto, nessa cidade que é patrimônio histórico do Brasil. E dizer que estou muito sentida o fato de não poder estar participando esse ano do festival. Né? Estou com uma pauta que está no mesmo dia aqui em Porto Alegre, que também é muito importante para o nosso investimento, para a nossa descentralização do investimento na cultura. Tá? Mas, olha, quero dizer que a querida Joelma Gonzaga está aí, representando o nosso ministério, essa nossa secretária que está arrasando. E temos boas notícias, muito boas notícias para o setor do cinema no Brasil, tá bom? Um beijo, também um super beijo para o Tony Tornado, merece todo o nosso carinho, todas as homenagens. E ó, felicidade para vocês, sucesso e um grande festival. Beijo, gente. Do coração, mas é muita emoção, né? Na vida nunca fizeram esse tipo de homenagem pra mim. Eu sei lá, não sei nem o que dizer, né? Porque é a primeira vez e é muito emocionante. Obrigado pelo carinho, pela paciência. Vocês são maravilhosos, né? É, só faltam 7 anos pra ir a 100. Um ou 100, né? Não falo. Eu espero estar vivo até lá para a gente poder celebrar outras vezes. E cinema, minha paixão. Não sei contar quantos filmes eu fiz. Fiz alguns filmes interessantes. Fiz uns mais ou menos. Fiz uns horríveis. De mim, né? Meu filho, minha paixão, minha vida, esse cara aqui. Muito obrigado. Pode crer. Pode crer. Pode crer. Pode crer. Pode crer.